Suas cartas de alforria estão prontas, mas cada um vai receber a sua na hora oportuna. De hoje em diante, vocês estão livres! Livres! Estamos em plena safra. Eu preciso de vocês aqui. Pois bem, vocês vão receber pelo trabalho de vocês. E não haverá mais castigos! Castigos! C'est vraiment dans la forme et le grand développement des mâchoires que l'on trouve le plus de ressemblance entre cet hottentote et l'orang-outan. As imagens do circuito interno de um shopping em Brasília mostram o médico Everton Otacílio de Campos Menezes correndo. Ele fugiu depois que as pessoas que estavam na porta do cinema chamaram a segurança. Fugiu, porque sabia que estava errado. Marina, funcionária do cinema, foi ofendida porque impediu que o médico furasse a fila da bilheteria. Disse que eu era muito grossa e que era por isso que eu tinha essa cor. Que eu estava no lugar errado, que ali não era o meu lugar, que eu não deveria estar lidando com gente, deveria estar lidando com animal. E disse também que eu não deveria estar morando aqui, deveria estar morando na África, cuidando de orangotangos. Marina diz que nunca passou por tanta humilhação. Eu fiquei muito nervosa na hora, até chorei. Fiquei muito abalada mesmo, fiquei muito sentida mesmo com o que ele falou, me senti um lixo. Você é burra. Você não raciocina. A sua cabeça é cheia de lixo. É lixo que você tem na sua cabeça. É cheia de nhenhenhen, de romancezinho. É, seu é que ele não ia ser. Ele não é do teu bico, neguinha. Crioula, maldita desgraçada, filha de crioula louca! Eu nasci livre, mas meu pai ainda era um escravo. Eu me lembro bem do engenho. Um escravo assim? Tenho orgulho. Mas fique sabendo que negro também tem rei. A nova ministra da Integração italiana foi obrigada esta sexta-feira a organizar uma conferência de imprensa para denunciar os insultos racistas contra ela. Cécile Kyenge, de origem congolesa, é a primeira mulher africana a ocupar um cargo no governo do país. Na origem dos insultos está a extrema-direita e, em particular, o projeto da ministra de conceder a nacionalidade italiana aos filhos de imigrantes nascidos no país. Eu não sou de cor, sou negra e é importante dizê-lo em público e com muita honra. Temos que derrubar estes muros, o ceticismo e a discriminação só aumentam quando os cidadãos se recusam a reconhecer o outro. The final detail are the lips. The redder the lipstick, the better. So, I suggest fire truck red. Sua mãe. Por que você está assim? Por que você não alisa o cabelo, meu filho? Você vê aquele rapaz, não é? Michael Jackson. Não é? Ele é uma gracinha. Você viu como ele ficou? Tem nó tão clarinho. Ficou tão bonitinho. Mas que nega linda e de olho verde ainda, olho de veneno e açúcar. Vem, nega, vem ser minha desculpa. Vem que aqui dentro ainda te cabe vencer meu álibi, minha bela conduta. Vem, nega, exportação, vem, meu pão de açúcar. Ó, monto casa pra você, mas ninguém pode saber, entendeu, meu dendê? Minha tonteira, minha história contundida, minha memória confundida, meu futebol, entendeu, meu gelol? Rebola bem, meu bem querer, que eu sou teu improviso, teu karaokê. Vem, nega, sem eu ter que fazer nada, vem sem eu ter que me mexer. Em mim tu esquece tarefas, favelas, senzalas. Nada mais vai doer, sinto o cheiro do cê, meu maculelê. Vem, nega, me ama, me colore. Nega, vem ser meu folclore. Vem ser minha tese sobre nego malê. Vem, nega, vem me arrasar.
Depois eu te levo pra gente sambar. Imagine. Ouvi tudo isso com calma e sem dor. Já preso esse ex-feitor, eu disse, seu delegado, o delegado piscou. Falei com o juiz se insinuou e decretou pequena pena com cela especial por ser um cara intelectual. Eu disse, seu juiz, não adianta. Opressão, calamidade, genocídio, barbaridade, nada disso se cura trepando com uma escura. Ô, minha máxima lei, deixar de asneira não vai ser um mal resolvido que vai libertar uma negra. Esse tá fadado, não é com lábia de pseudo-oprimido que vai aliviar o seu passado. Olha aqui, meu senhor. Eu me lembro da senzala, e tu te lembras da casa grande. E vamos juntos escrever sinceramente outra história. Digo, repito e não minto, vamos passar essa verdade a limpo. Porque não é dançando samba que eu te redimo ou te acredito. Vê se te afasta, não insista, não invista. Meu nojo, meu engodo cultural, minha lavagem de lata. Porque deixar de ser racista, meu amor, não é comer uma mulata. Esposas de Xangô, Xangô rei, Xangô rei. É um massacre mesmo, né? E a cor entra nesse massacre também, até porque a mulher negra nem aparece, né? Quando aparece lá, é a morena. Da TV nunca fala assim, ah, aquela moça negra. Filho de ouro. Se meu pai tivesse te dado esse apoio, essa estrutura, esse embasamento, acho que eu não teria sofrido tanto o que eu sofri dentro de casa, porque, poxa, eu sofri racismo dentro de casa. As pessoas não discutem racismo, elas não sabem enfrentar, elas sequer sabem identificar, né? E nem sabem como é que eu faço para lidar com isso. Thank you.
Não, ano passado eu já não queria mais uma pílula. E a gente já tava junto algum tempo e a gente conversou sobre isso. Ah, vamos ter um filho? Vamos, vamos. E a gente ficou nessas, assim, ah, se o bebê vier, é ótimo. A gente já tava preparado para a possibilidade dele vir. Só que quando ele veio, que foi no fim do ano, fiquei sabendo que eu estava grávida, era 15 de dezembro, mais ou menos. Quando ele veio, a gente tinha se separado há um mês. E daí a gente resolveu se encontrar e conversar e a gente decidiu ter o bebê, porque tinha algumas mágoas. E a gente conversou no sentido de, ai, vamos passar por cima dessas mágoas porque acho que o bebê é mais importante. Meu sogro falou uma coisa pra mim que eu fiquei pensando muito também, dessa história de abandono, que é um abandono não só do poder público, né, mas assim, das pessoas negras se relacionando, como elas se abandonam também, né, da quantidade de mulheres que criam os filhos sozinhas. E aquela hora daquela conversa, a gente que muda as histórias, né, das nossas famílias. Sabe quantas vezes eu já pensei em morrer? Quando o vazio tomou conta de mim, criou-se um abismo. Repetia pra mim mesmo quem eu era. Eu sou Aldrin, tenho 20 anos, sou estudante de biologia, educadora no abrigo de passagens de menores. Sempre tive minha autoimagem, a de uma árvore. Um jequitibá rei. Quanto mais aterrada, mais alta eu crescia. Acho que me vi assim porque minha mãe dizia que desde pequena eu que cuidava dela. E mais parecia que eu era mãe e ela filha. Adorava ficar em casa quando a minha avó era viva. Eu ficava sentada entre as pernas dela por horas, enquanto ela trançava meus cabelos, falando de histórias do passado. Às vezes caíam gotas de lágrimas e eu percebia que ela chorava quando falava dos amores perdidos. Mas ela sempre parava dizendo: homem nenhum presta, filha. E nós, as pretas, sabemos disso como ninguém. Eu gostava também de ir com a minha mãe no samba, aos domingos. De como minha mãe dançava. Ficava envergonhada quando ela bebia. Porque ela danava a rir. Ria, ria, ria e sempre chorava. Falando coisas do meu pai e de como foi ruim me criar sozinha. Sabe que lá onde eu trabalho, eu percebi que as crianças são iguais a mim. A maioria não conhece os pais. E as mães dizem até que namoraram bastante. Se divertiram, mas com um sorriso triste no rosto, afirmam que estão sozinhas. E outras que nem conheceram o amor. Não tiveram tempo para isso. Eu não precisei sair de casa para aprender essa realidade. A minha família é um exemplo de gerações de mulheres que não tiveram sorte no amor. Mas só quando eu conheci de verdade é que eu entendi. Ele era um homem do tipo bem resolvido? Sabe aquele que não sai de festa nem antes acompanhado? Ele disse que ficou vidrado em mim. Eu perdi o ritmo da dança. O compasso do samba mudou. A gente se entregou. Nos apaixonamos. Mas eu não pude aceitar essa vida de seduções. De dizer que me amava dormindo com as outras. Eu cobrava uma escolha, uma união. Eu queria um futuro junto. Eu amei tanto. Ele, pra finalizar, disse que o que conseguia de bom comigo, conseguia com tantas outras de boca calada. Aí eu me calei, pra não gritar de tanta dor que eu senti. Pouco tempo eu fiquei assim. Meu jequitibá reenvergou. Eu entrei no limbo. Aí vieram as manchas. Oh.
os nódulos, nós. E eu tive que ouvir que dor de amor não mata. Arruma outro. Mas como ter a cura por um vazio? Eu sei que ainda que digam, a minha avó morreu só. A minha mãe me criou só. Só amarrar pra mim. Esse foi um calo. Eu não lembro do meu pai saindo. Também não lembro dela saindo. Eu lembro da gente já trancada dentro de casa. A única coisa que eu lembro é que eu tinha as funções que eu tinha que fazer. Cuida da casa, cuida dos irmãos, a semana toda. Chega na sexta-feira, põe a roupinha bonitinha, vai pra igreja, fica o dia inteiro na igreja. Aí chega no domingo, volta a cuidar da casa. Eu acho que por isso que eu não tenho vontade de ser mãe. Eu minha tarefa já foi cumprida, filho. Não tem mais essa vontade, porque eu cuidei deles até eu sair de casa. Depois que eu saí de casa, eu não cuidei mais. Eu saí de casa com 14. Eu já vi mães, depois que eu saí de casa, eu já vi como é que é. Nunca teve isso. Oi, vem, cuida. Sempre foi naquele negócio meio bruto. Põe, resolve. Eu lembro de momentos dela em casa, e ela falava assim, você não vai arrumar namorado, menina? Você é muito peluda. Parece um macaco. Mas essa questão de etnia, na cabeça dela é muito mal resolvido. Porque, por exemplo, ela tem uma cor assim, nem eu sei definir a cor dela, mas é uma cor clara, é como se fosse um pingado. Mas ela não se assume. Mas é como ela não teve, e eles vieram de uma época muito que a segregação ainda era muito forte, tipo, a sociedade não aceitava o relacionamento dos dois. Meu avô não aceitava. Então, tipo... E aí eu acho que ela passa isso pros filhos. Desde os 7 anos, ela passava pente de ferro na cabeça da gente. Eu sentava do lado do fogão, com aquela brasa esquentando a minha orelha. O pente ali, gente, eu lembro muito disso. E ela passando aquele pente de ferro, a ponta da minha orelha sendo comida. Eu lembro que doía, ela engole, choro. Eu queria chorar e ela falava engole, choro. O organismo reagiu. Eu sinto isso. Eu sinto que eu não podia chorar, mas o meu corpo começou a reagir. Eu ficava nervosa num ponto que eu começava a coçar meu corpo inteiro. Coçava e eu tinha que coçar até sangrar. Quando eu começava a sangrar, eu parava. Uma vez eu mostrei pro meu pai falou assim, é verme, pode ficar tranquilo. E aí ele me deu remédio pra verme e a vida toda tomando remédio pra verme, achando que era verme. Mesmo depois que eu saí de casa, eu ainda tive reflexos de
Por exemplo, quando eu pensava na situação de casa, uma manchinha nova aparecia. E as manchinhas que já tinham, elas ficavam mais brancas. E eu falava, nossa, que coisa estranha. Depois que eu passei com um psicólogo e tal, aí esse psicólogo falou, você fez isso daí é tipo de emocional. Então quando eu comecei a conviver perto de pessoas que começaram a me mostrar o que, que é ser negro, o que é uma consciência negra, isso foi, eu acho que foi fundamental pra mim, até pra minha saúde mesmo. Todo dia nessa casa eu aprendo uma receita de remédio nova na cabeça e uma história boa pro coração. É, minha filha. Ai, gostava de dançar, gostava de dançar pagode agarradinho. Gostava de cantar. Ficava imaginando uma música pra cantar pro meu filho. Meu filho. Meu filho, não chore mais, mamãe está aqui. Eu não queria que meu filho fosse embora. Eu nunca quis, mas ele disse que era melhor. Que era melhor pro nosso filho que tivesse uma mãe branca como ele. Ele se achava branco. Ele até tinha a pele mais clara que a minha. Mas os traços, o cabelo, o nariz, o beiço dele era de negro como eu. A última vez que eu vi, eu tava no hospital. Enquanto eu definhava, ficava tentando achar uma explicação. Achava que era porque eu falava demais, brincava muito. Com o tempo, as memórias invadiam a minha cabeça. Ele disse pouco antes de ir embora, você até que presta pra alguma coisa boa. Mas pra casar, pra ter filho, tem que ser com alguém como eu. Da minha cor. Ele se achava branco. Eu não queria que meu neném fosse embora, eu nunca quis, mas ele disse que era melhor. Que a nossa cria sofre menos se não tivesse uma mãe de cabelo ruim. Cabelo ruim, imagina, meu cabelo é lindo. O racismo se manifesta com cuidado da saúde é um ponto bastante delicado e difícil das pessoas perceberem, porque na verdade elas sentem que para eles é assim, todos são tratados assim. Geralmente esse é o discurso que se faz, né? Ah, não é porque é negro, todos na verdade são tratados assim. Pelo menos em São Paulo, 70% dos usuários do SUS são negros. Se já existe problemas, que a gente sabe, com os médicos em atender, em cuidar, em pegar, em examinar, muito mais em relação à questão da saúde da mulher negra. Então, algumas pesquisas mostram que exame de mama muitas vezes não é feito, né? As orientações muitas vezes que tem que tá passando são feitas de forma menos cuidadosa, né? Menos tempo de consulta. Foi feita então a solicitação que cada grupo realizasse um diagnóstico situacional. Esse diagnóstico situacional
era o contato que cada um daqueles gestores, técnicos, pudessem ter na sua região, no seu local, na sua equipe de trabalho, como é que era a questão étnico-racial. Então, ver como é que era a questão da coleta do quesito cor e se eles conseguiam identificar situações de racismo. As falas corriqueiras eram assim: eu sei que existe racismo na sociedade, mas eu trabalho há 20 anos na saúde e nunca vi. Como é que existe se eu nunca vi? Aí depois que a gente passou por fase do diagnóstico, depois que fez toda aquela discussão, alguns até colocaram isso na sua avaliação, apareceu na avaliação. Agora eu vejo todo dia. Então houve inicialmente um debate acalorado, algumas dificuldades de fazer com que as pessoas reconhecessem, mas essa transformação ela foi muito nítida ao longo do curso. Né? Foi muito interessante perceber como as pessoas se convenceram, né? Se deram conta de que realmente isso acontece, né? Que o racismo ele está aí. E as pessoas estão morrendo por conta dele. Na verdade, ninguém fala assim, ó, é negro, pode esperar porque é forte. Mas a pessoa pensa e age dessa forma. Então, sem perceber, ela atende depois. Usa menos anestesia. Demora para fazer diagnóstico. Muitas vezes faz o diagnóstico incorreto. Isso já vem de outras relações, vem da relação familiar, né? Vem muitas vezes já dessa relação social, já vem da escola também. Então essa criança que chega na UBS, chega no AMA, ela também já não é tocada na escola, ela também já tem uma relação diferenciada na escola. Não é que as doenças acometem mais a população negra, a questão é morrem mais, porque não são doenças específicas. Né, da população. São doenças da população. Então, por exemplo, a eclâmpsia. A eclâmpsia é algo fácil de diagnosticar e tratar. Ela não justifica a morte. Muitas vezes, mulheres negras que precisariam de uma cesárea não passam pela cesárea. Então, a gente sabe que quando a gente está falando de uma morte materna, a gente está falando de uma morte evitável e injusta. Discutir a questão racial dentro da saúde é mexer com algo que é para além do universo profissional. Então, difícil era a gente conseguir fazer com que cada um desses profissionais participantes entendesse que antes de você fazer um voto como médico, como enfermeira, como técnico de enfermagem, antes dessa sua atuação profissional, você traz uma carga cultural e histórica que determina a sua relação com o negro. Né? Seja ele o outro, seja ele você mesmo. Nossa! Eu e as meninas, a gente adorava ir pras quermesses pra tomar tudo que tinha um nome diferente. A gente gostava de Maria Mole, Paulistinha, pau nas coxas. Tudo que era padre tava bebendo. Gente! Imagina só, umas meninas de 14 anos enchendo a cara, era nós. A gente adorava aquilo, a gente se divertia, era a nossa diversão das adolescentes. Foi numa dessas que eu engravidei. A mãe da Carla, ela era enfermeira. Ela vinha pra casa de dois em dois dias. A Carla ouviu a mãe dela dizer pra tia que tinha trazido uns remédios do hospital. No outro dia, quando ela saiu pra ir trabalhar, a gente correu pra lá. E eu tomei o remédio. E depois de algumas horas, eu comecei a sentir aquelas cólicas intermináveis.
Eu rolava no chão e gritava que nem criança. Eu nunca vi tanto sangue na minha vida. A Carla saiu e foi chamar o vizinho pra levar a gente pro hospital. Quando chegou lá no hospital, era tanta pergunta, eu não conseguia pensar em nada. A única coisa que me ocorria era que quando eu voltasse pra casa, todo mundo ia saber que eu tomei aquele remédio. A enfermeira falava: tá doendo, fia? Na hora de fazer não doeu, né? Esquenta não. Gente de cor que nem a gente suporta a dor muito mais que as outras. Já já passa. Existem vários tipos de sociedades africanas que glorificavam as mulheres, porque as mulheres podiam ter filhos, assim. Então, nessa incompreensão, né, desse processo de fecundação, de como que isso acontecia, desse desconhecimento científico, e as áreas esculturas e pinturas rupestres que tem representando mulheres grandes, né, mulheres gordas, né, porque eram as mulheres que conseguiam levar a gravidez adiante em períodos de fome, né, de estiagem, assim, de seca. Então, eles entendiam que eram deusas, né, essas mulheres, né. Então, acho que tem coisas que a gente foi perdendo mesmo. Então, hoje em dia, a grande estrela, né, do parto não é mais a mãe, né, que é o foco da maternidade, assim. Tanto até por vários casos de violência obstétrica que a gente ouve por aí, né? De como as mulheres são tratadas dentro de alguns hospitais e por alguns funcionários super insensíveis. Mas é a própria equipe médica, né, que vira o centro, assim, de como a gente vai fazer e seguir o nosso roteiro, né, nossos procedimentos. E são várias as histórias de mães que eu ouço que, assim, estavam anestesiadas e não seguraram o bebê depois do parto, porque daí ele foi pro neonatal e ficou lá 4 horas, só pegou o bebê, tipo, 4 horas, 6 horas depois dele nascer. O curso, né, de medicina não estimula os médicos a praticarem mesmo normal, né? Então eles ficam inseguros ali no momento. E fora a questão do tempo também, né? Que é você ficar 12, 18, 20 horas de trabalho de parto, enquanto a cesárea você vai lá, corta, né, fecha e vai embora. O Brasil é campeão em cesárea. Faz-se uma campanha para não se fazer cesárea, porque faz cesárea em pessoas que não precisam de cesárea. Então tem uma campanha nacional no sentido de aumentar o número de partos naturais, que é maior do que em qualquer outro país. Tá bom, sabemos disso. No entanto, para mulheres negras, não. Agora, compreender os meandros disso, como é que isso acontece, isso exige um pouco mais de estudo, de pesquisa. Porque o racismo, ele faz mal para a saúde, não só isso, como ele por si só já é uma doença em si, né? Uma doença da sociedade. Mas é milenar, né? Ele está na constituição aí da própria humanidade. E isso significa que ele se perpetua por alguma razão. Aqui no Brasil a gente sabe que ele se perpetua por causa do silêncio, principalmente. E meu pai não conversava com a gente. A outra me tratava como se eu fosse sei lá o quê. Eu não tinha. Então eu cresci assim, né? Aquele negocinho assim. Eu não falava com ninguém. Eu sempre fui falante, mas eu não sabia que era. Eu não falava. Eu pedi desculpa por tudo. E aí eu fui treinando. Nossa, foi difícil. Eu desde pequena olhando pra baixo, e de repente, do nada, eu tenho que olhar pra cima. Eu tinha medo, eu tinha vergonha. Eu me achava horrível. Eu tinha um dente pra frente, assim. Eu sabia dos meus defeitinhos, assim, sabe? O rosto cheio de espinha. Problema hormonal que eu fui descobrir depois de adulta. Eu sou alta. E eu andava assim, sabe, toda encolhida pra dentro, assim, como se eu tivesse querendo voltar, não com vontade de voltar pra barriga dela, nunca, mas tipo assim, eu como se eu não queria existir. Filho da puta! Carrego comigo um monte de coisa. Lá dentro do umbigo, carrego histórias que não sai daqui pra ali se não tiver no gole. Tá na garganta, ué. Só que sai até a ponta da língua, depois já entra de novo no outro gole que eu engulo com você, com ele, com ela, com outro. Mas no dia que eu negar e parar de sair pelo copo, eu vou vomitar. Só assim pra prestarem atenção.
Me vê aí deitada na rua, não fala nada, passa por cima de mim. Tem nome quem tá deitada ali. Sou Ana Paula. Aí eu fui parar na rua. Comecei a beber. Eu era tão pequena. No meio de canto, entre o asfalto e a beirada, só vai pra ali quem não dá pra ir pra outro lugar. Não dava mais pra eu ficar na minha casa. Agora eu carrego comigo esse sonho aí. Sonho. Pesadelo. Eu ainda acordo lembrando do meu pai de novo. Eu vim pra essa casa pra esquecer do meu pai. Foi ele que fez aquilo comigo. Médico? Como que eu ia no médico sozinha? Quem ia comigo? Eu não ia falar nada. Eu não contei pra ninguém. Só pra você agora e pra mãe Soninha. A mulher das plantinhas. Foi ela que me trouxe pra cá. Eu ia passando. E pela fresta do pano branco que tampava o portão, eu vi um monte de gente, um monte de mulher. Umas de branco, outras careca, outras com pano na cabeça. Ela olhou pra mim e disse: pois não, minha filha, você quer comer? Eu entrei, comi, enchi a barriga, depois coloquei tudo pra fora. Só sei que tudo que estava preso na minha barriga, no umbigo, no cheiro que brota da bebida, foi soltando. A gente só deve carregar aquilo que precisa, só. Eu carrego comigo tudo isso aí. Muita coisa eu já deixei no caminho. Eu não posso mais carregar. São Paulo com a minha tia, com o meu avô que mora lá, na casa da tia, né, no emprego. Ele batia em mim, aí eu fui e reclamei no hospital que mandou, né, meu sobrinho Paulo e Inês na casa. Ele apanhava dentro da casa, fechava, estupava eu, aí a irmã fazia esse faqueamento, faquinha, não me furava tudo meu braço. E amarrava minhas mãos, amarrava meu braço bem forte. Aí um dia eu peguei e fiquei quieta lá, gritei, né, gritei. Uma pessoa veio e chamou ele, né, falou: acho que é Deus. Ô, Sérgio, então chamando, sei lá. Aí eu peguei, bati na porta, assim, fui batendo na porta com o negócio. Fui batendo, aí o cadeado quebrou. Aí eu saí com a cadeira, fui desamarrando um pouquinho, saí correndo até na estrada. Fui internada, fiquei no hospital 5 anos. Cachaça e não sabia que eu tinha problema. E ele passava com a carroça, eu corria, não via que era um bicho, né? Aí ele foi falando para os caras, aí falou: por que essa mulher tem? Você não leva ela no médico, os caras pingam em mim. O remédio, de vez ajudar, eu pingam em mim. E eu levantava com ele, batia, repisava só os dentes, a boca. Aí ele pagou para Minas, lá em Minas, daqui para Minas, para fazer meu registro, e cuida de mim até hoje. Você tem uma companheira na calçada, ela te ajuda. Eu ajudo ela me ajuda, entendeu? Então aquilo ali é uma mão lava a outra.
entendeu? É um olhando no outro, é um vigiando o outro. Nós não temos nenhum olhar, mas nós vivemos dentro da carroça, graças a Deus. Porque, em primeiro lugar, nossa saúde, não tem tanta saúde, mas tem saúde meu centro, só a cabeça um pouco, né? Eu sou meio lelé. Mas essa pessoa que vive assim na rua, não é porque mora na rua, vai se entregar a vida ao demônio, cachaça, droga. Se for pra me roubar, eu prefiro esmola. É a melhor coisa que tem. De quadra de enredo de escola naquela canção. O samba é meu dom. Eu, na altura dos meus 50 anos, eu já não fico procurando sarna pra me coçar. Sabe, querer colocar o mar dentro do copo? Ah, não. Eu já vivi e vi tanta história que eu já não fico mais perdendo tempo com bobagem. Agora, eu tenho tempo pra mim. Eu faço as minhas coisas, cuido da casa e ainda cuido de mim. Eu passo o meu batom vermelho e caio no samba. Tem coisa que dá mais alegria que um bom samba? Eu gostava de ser rainha! Os portões se abriam e a minha vida acendia. A minha mãe não gostava. Ela queria que eu ficasse ajudando ela a cuidar das pessoas. Imagina se eu tinha tempo. Eu morria de raiva quando eu tava toda arrumada e tinha que pôr uma roupa branca até passar de portão pra rua. Eu corria. Mas parece, e todo lugar que eu ia tinha alguém comigo. Eu via pessoas que ninguém enxergava. A gota d'água foi meu último desfile. A escola tava passando e a arquibancada estremecia. Fotos, avenida, pessoas, cores, minha vida. Apagou. Eles começaram a surgir no meio das pessoas, desceram e me cercaram. Sai, me solta, me solta, me solta, me solta. Sai, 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 sai. Eu fiquei enforcada 6 meses, com a cordeira toda amarrada. Toda! Eles acharam que eu tava louca. Tinham tantas iguais a mim, mulheres pretas e loucas. Lá na clínica virou rotina. Toda vez que eu fechava os olhos, o meu sonho voltava, um sonho que eu tinha desde criança. Eu vi um lago de água suja lá longe. Saía correndo e me jogava. Mergulhava lá no fundo. E quando eu ia subindo, encontrando o sol, a água ia clareando. E os peixes começavam a brotar na mira dos meus olhos. Eles se misturavam com meu ventre e me embalavam com todo o tempo do tempo. Os peixes sumiam, o meu corpo acendia e eu sentia dor. Era minha cabeça batendo no chão. Vinham aquelas agulhas e me furavam toda. E um pouco de mim escorria em cada furo. Escorregava pra longe. Eu não queria aceitar minha espiritualidade, mas a minha mãe tinha razão. Quem tem raiz não foge da terra. O querer não
escolhida. E quase sem perna, eu dei minha cabeça e a vida me mergulhou. Então, um passo importante é a gente descobrir com quem que a gente pode falar, onde a gente pode falar e somar forças. Então, quando nos vemos vítima de alguma coisa, nós podemos superar o vitimismo e sermos produtores de uma transformação, de uma mudança. É essa a questão da sobrevivência, né? É possível sobreviver ao racismo, é possível sobreviver às doenças e é possível transformar e mudar as relações sociais a partir dessa mesma contradição que é o racismo e a doença. Falta as mulheres serem assistidas mesmo, serem... Outro dia eu vi uma mulher dando à luz num banco de concreto dentro do hospital, em Goiânia, e a criança caindo no chão, então tem muito desprezo, assim, pela vida. E tem uma coisa das mulheres serem meio culpadas por ficarem grávidas, né? Tipo, um castigo porque a gente faz sexo. E aí, isso aparece na peça, né? Um momento, assim. E eu acho isso absurdo, porque... Tipo, esse não esclarecimento em relação ao sexo, essa ignorância que querem que as mulheres permaneçam nela, tem como consequência a gravidez e a gente fica sendo penalizada porque... transamos e engravidamos, sabe? Mas os projetos, como o das capulanas, aquele ciclo de palestras que elas promoveram, né? Com pessoas falando sobre problemas de saúde decorrentes da desinformação e que afetam mais as mulheres negras, eu acho que isso tudo é super importante. A gente que é mulher negra necessita urgentemente de se apoiar em outras. Eu, por exemplo, tô lá sozinha, mas eu procuro, tal. Mesmo com medo, corra atrás. É melhor você correr atrás e se arrepender de ter corrido do que nunca correr e depois pensar, e se eu tivesse feito? Então, minha querida, sozinha, dentro de casa, chorando, você não vai conseguir. Crescer dói, infelizmente. Mas é na dor que a gente aprende, é na dor que a gente amadurece. E é na dor que a gente se faz mulher negra. Enquanto você não se aceita, enquanto você... reluta dentro de si, você fica nessa briga interna, você vai ficar no sofrimento eterno também. Você pode até querer aceitar o que a sociedade põe pra você, você pode até ir, mas dentro de você, minha filha, tem alguém gritando, sua alma grita, suas raízes gritam. Não deixaram nada da história para trás, como os caçadores armados pretendiam. Ao contrário, o olhar dos últimos dias, antes da travessia da Calunga, guardou tudo o que coube no coração. E o que não coube, a memória refez na chegada. Algumas pularam na água antes de chegar ao navio, e puxaram outras, e todas foram afogadas pelo desespero. Outras morreram de dor, fome, mágoa e doença na travessia. Aquelas que guardaram o silêncio que reconstrói a vida conseguiram sobreviver. Parece que durante o silêncio o tempo para e te espera. Aquelas mulheres tinham tudo para falar e não podiam gritar. Então o silêncio falou por elas. Não podiam cantar. Por isso a dor se instalou. As mulheres descendentes delas aprenderam a calar a voz por medo, solidão, tristeza, desespero. Aprenderam a calar a voz e adoeceram caladas, morreram tristes e sozinhas. Existe um silêncio imposto a nós, no fundo de todas as nossas doenças. Mas ainda assim, nos responsabilizamos por todos que estão à nossa volta. Temos muita prática em cuidar, pouco sabemos ser cuidadas. Não saber ser amada não pode ser uma sina, uma maldição. Água quando vem do céu, a terra vaga que não vem do céu, nada. Água quando vem do céu,
Whoa!